Papo de Saúde na Pan, oferecimento Unicred. Escolha cooperar, escolha Unicred. Escolha um novo jeito de cuidar do seu dinheiro. Escolha um cartão que é aceito no mundo inteiro. Escolha taxas mais justas de quem não vive às custas de ninguém para prosperar. Escolha cooperar. Olha, o futuro se desenhando. Já imaginou todo mundo cooperando? Escolha um futuro melhor para todos. Escolha cooperar. Escolha Unicred. Olá, sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais um Papo de Saúde na Pan. Eu sou o Dr. Marco Antônio Von Roske. E hoje vamos falar de um tema que eu tenho muito carinho e acho na parte social de extrema importância e humana. Vamos falar sobre doação ao próximo, sobre fraternidade, sobre trabalho voluntário. Vamos falar sobre a Associação Casa de Apoio e dos Trapa Médicos, que faz um trabalho espetacular na nossa cidade e região. A Casa de Apoio, a Associação Casa de Apoio, ela foi fundada em 2003. Tem um longo caminho de serviços prestados à nossa comunidade. E o objetivo era garantir o tratamento oncológico às crianças. E com o tempo eles foram ampliando esse espectro de atuação. E é sobre isso que nós vamos conversar hoje. Sobre a doação que as pessoas voluntárias nesses dois projetos fazem na nossa cidade. Para falar sobre esse assunto, recebo hoje com muita alegria a Adriana e a Vanessa. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Obrigada, obrigada pela oportunidade, né? Eu acho que para a gente, né, para as duas instituições, para a gente que está aí no mundo do voluntariado, essas oportunidades de divulgar, explicar, né, o que as instituições fazem e como a gente voluntário, eu acho que se sente fazendo esse trabalho, é muito importante. Vanessa, seja bem-vinda também. Obrigada, obrigada pelo convite. Eu sempre falo que é muito bom ser abraçado, né, pela essa comunidade. A gente é recebido nos hospitais, nas casas asilares com tanto carinho e é uma maneira de também receber, né, esse abraço novamente. Obrigada pelo convite. Eu tenho 41 anos de profissão, né, me formei em 82, então tive uma longa caminhada na área de saúde e uma das coisas que eu sempre valorizei muito foi a afetividade, tanto do médico como das pessoas que cercam o doente, o paciente ou aquele que precisa de algum apoio. Então, esse tipo de trabalho voluntário, ele é essencial e fundamental para a recuperação e para a ajuda no tratamento e no apoio até às famílias. Eu começo perguntando à Adriana, qual é o propósito da Casa de Apoio? A gente sabe, mas eu gostaria que você firmasse mais essa questão. Acho que o principal propósito da casa hoje é dar às crianças, né, e às suas famílias condição para enfrentar o tratamento. E essa condição ela pode ser de forma material, emocional, né? Ou então, ambas. E ambas. Então, assim, a casa não é uma instituição assistencialista. Então, a gente fala que, assim, né, eu sempre falo que se o material curasse câncer, mielo, meningocele, paralisia cerebral, talvez ficasse um pouco mais fácil, né? Então, eu acho que primeiro, né, que a condição social não paga é um abraço, um carinho, um apoio. É eu chegar agora com a notícia que meu filho está com a patologia e encontrar uma mãe que já está ali 2 anos nesse caminho, que vem me abraçar e dizer, vem cá, que não vai ser tão difícil assim. Né? Então, hoje a casa atende crianças com câncer, paralisia, mielomeningocele. E a primeira coisa é, assim, bancar o tratamento como se fosse de forma particular, né? Usando todas as armas e estratégias que a gente tem. Então, hoje a gente tem uma assistente social que conhece todas as famílias, vê qual a necessidade, cada família é atendida de forma diferente, né? O que que a nossa política de saúde pública consegue dar. Oferece, né? E o que não dá, né? No tempo aí, também aí devido. Vocês complementam, a gente possível, complementa. Né? Então, assim, hoje, exames, medicamentos, próteses, órteses, cadeira de rodas, muitas vezes cirurgias, tudo exames, né? Hoje no Hospital Santo Antônio tem vários exames que o SUS não está
pagando, cobrindo. E o hospital também não paga. Então, a casa de apoio hoje faz para toda criança diagnosticada com leucemia, aquele painel em Curitiba, custa R$2.000 a casa. É fundamental para o tratamento, para a programação do tratamento. Então, a casa que arca com isso. Então, ou seja, assim, a gente dá tudo. E fora isso, também acolher a família, né? A família, as crianças, durante o tratamento. Então, eu tenho reforço escolar, tenho o clube de mães, onde as mães possam trabalhar ali. Tem a roda de conversa. Isso, os grupos de apoio, que é muito mais importante do que sentar com a psicóloga. A gente tem uma psicóloga, tem a fisioterapeuta, duas físios e uma fono. E às vezes eu digo para a psicóloga, vem sentar ali no clube de mães, que é mais importante do que ficar no consultório. Porque a troca de ideias também vai tirando o medo, a tristeza, vai dando esperança, vai dando expectativa, né? Sim, então, conversando entre si, elas passam as experiências, as que estão começando o tratamento dos seus filhos e aquelas que já têm um tempo de E você, como profissional da saúde, sabe, por mais que você receba alguém no teu consultório, você passa todas as informações, naquele momento, essa avalanche é tão grande que a família não consegue absorver. Não absorve, tem vergonha de perguntar, sai de lá e esqueceu de perguntar. Então, às vezes, naquele ambiente ali que a gente tá, né? O cabelo caiu, não vai cair, tá enjoado, não tá, né? Como é que tá na escola? Aquilo tudo é uma troca realmente de experiência. Olha, Adriana e Vanessa, eu sempre digo que o tratamento de qualquer patologia, de qualquer doença, ela é importante, o que você tem de arsenal terapêutico. Mas tem um arsenal que é fundamental, que é o apoio psicoemocional. Uhum. Isso ajuda a enfrentar a doença, ajuda para você superá-la. Uhum. Então, eu fico muito feliz que vocês tenham essa visão, como os trapamedes uhum. também têm, que é trazer as pessoas alegrias para enfrentar um problema que, hoje em dia, graças a Deus, com a evolução da medicina, muitas questões de patologias como o câncer, elas têm uma condição de chegar a bom termo, alguns a cura, outras um prolongamento grande da vida. Então, essa parte de acolhimento eu acho fundamental. Quando eu tive, assim, até um clique sobre isso na casa de apoio, né? Pela minha vivência um pouco nos trapas também, da isso humanização. Isso te ajudou. Eu sei que você foi uma das fundadoras do trapamento. Me ajudou muito, mas eu tenho uma pessoa, né? Que hoje está com a gente na diretoria, que você conhece, o Fábio Hoffman. Sim. Que ele foi para casa e era uma pessoa que tinha o plano de saúde, o atendimento em qualquer hospital. E quando ele entrou na casa de apoio, ele entrou como pai da Thaís, que a filha dele foi diagnosticada com leucemia, né? Era um conhecido já meu, falei, cara, vem pra casa, você não vai ter a parte material lá, você não vai receber a fisioterapia, o medicamento, nada, porque você tem condições fora, mas vem pra cá. E ele fala, aquilo que foi proporcionado pra mim, não tem dinheiro no mundo que pague. É verdade isso. Então, esse convívio, esse olhar, essa esperança de saber que, gente, tá ali saindo o tratamento, a minha filha também vai. Então, isso que a gente fala, hoje a casa, ela não tem classe social, não, ela tem o quê? E o atendimento também não é igual pra todo mundo. Então, é analisado, ela é focada no bem-estar no ser humano, no caso. Exatamente. Da criança ou das pessoas, daquelas que têm paralisia cerebral ou mielomeningocele, que estão em recuperação. Eu falo isso porque eu fiz uma entrevista com o Dr. Sandro, com o Dr. Renato Toneda, filho, sobre câncer. Uma das coisas que eu sempre disse, a gente tem que desmistificar a palavra câncer. Uhum. Porque para as pessoas, Vanessa, parece que câncer é o final de tudo. De e tudo. Muitas vezes não. Tá? Então, por isso a importância desse acolhimento, dessa convivência, no caso ali, que criança é uma coisa ainda mais... É muito mais tocante. Tocante, né? E a gente olha, né, aquela situação, e as crianças, elas entendem muito mais, mais do que os adultos. Quem tem que tratar vezes, né? São os pais, a gente sempre diz, porque a criança está lá, a gente tem o visitador hospitalar no hospital, a gente fala, né? As crianças estão lá de boa, brincando, com o catéter ali, e o pai e a mãe, com certeza que tem a real noção, é que estão sofrendo, né? É muito importante. Né? Quantas famílias são atendidas ali, mais atualmente, 82 famílias. Bastante. Acho que são uns 32 câncer. Blumenau e... Região, os municípios do Vale do Itajaí, né? Porque como Blumenau ficou referência para a oncologia, né? Certo. A gente atende. E também da paralisia, a própria mielomeningocele. A casa de apoio tem hoje, né? E eu brinco porque eu falo que lá não é uma clínica de físio, mas a casa de apoio tem uma referência muito forte na fisioterapia. Hoje as físios são formadas no Bobat, né? Em neurologia, com essa especialização. A própria fono também com disfagia. Então hoje, assim, ó, eu arrisco a dizer que não. Tanto é que a gente é todo mês é alguém querendo vir fazer de forma particular, pagar
pagar, mas o nosso estatuto não permite. Mas a gente tem os equipamentos e os profissionais, os melhores, eu acredito, das clínicas. O profissional qualificado e os equipamentos necessários para o melhor atendimento possível. Perfeito. Qual é o requisito para que as pessoas possam ser beneficiárias desse serviço? Como até a gente comentou antes, não tem requisito. Então, não tem, qual é o socioeconômico? Não tem. O que você vai receber lá na casa... É o coração aberto. Mas é que vai de acordo com o teu socioeconômico, entendeu? Exato. Então, assim, provavelmente tem crianças que vão estar lá na casa, mas elas não fazem fisioterapia lá. Mas por quê? Porque o pai e a mãe têm uma Unimed... E vai fazer daí, vai fazer fora, porque vai deixar o espaço ali, os horários vagos, para quem não tem condições. Por isso que é importante até as pessoas terem essa consciência. Sim. Se eu posso fazer lá, eu saio, para que outros possam fazer, e aquilo que eu acho que ali é importante para mim, O grupo de apoio, o convívio, isso tudo você vai continuar tendo. E tem famílias que a gente tem que até, inclusive, manter a alimentação da casa. Às vezes até tem que ter uma cesta básica, isso, algo nesse sentido. E aí a gente tem a Adriane, que é a assistente social, que ela conhece as casas de todo mundo, as famílias, a gente está sempre em contato, né? Então, as pessoas recebem um diagnóstico no hospital e daí são encaminhadas para casa. Tudo isso custa. Tudo que se faz... Custa bastante. Tem que ser pago, né? E o trabalho que vocês fazem já com mais de 80 famílias, né? A qualidade do serviço, o tipo de atendimento, né? O tipo de necessidades... que essas crianças têm, né, que essas patologias exigem. Como é que é feita a arrecadação da instituição? Hoje a Casa de Apoio é uma instituição, ela é privada, né? Nós somos aí cerca de 8 voluntários que gerenciamos, a gente faz a gestão, diretoria mais conselho fiscal, né? Os profissionais mesmo são só técnicos, né, contratados, que são as duas físios, fono, psicólogo e assistente social, e o resto é gestão da arrecadação. Então, a gente tem algumas empresas que contribuem de forma mensal, a gente tem o bazar ali, o brechó, que é, né, a lojinha, que é uma fonte de renda muito grande para casa, a gente aceita doações, né, e revende. Daí a gente tem o pedágio, esse final de semana agora tem a Feira da Amizade, que para a gente é excelente a arrecadação. Né? Que é um grande evento da área social da nossa cidade. Para a gente é assim, fantástico. Então, assim, daí a gestão é apertar, soltar, e como a gente fala, a gente tem aí uma advogada voluntária, então a medicação, a criança não consegue medicação, não consegue, a gente paga a primeira dose, entra, né, na promotoria, consegue o restante, vai, não precisa mais pagar aquilo, vai buscar, entendeu? A gente, né, um exame, os médicos de Blumenau são fantásticos, as consultas são sempre no menor custo possível. Então, assim, a casa faz gerenciamento mesmo das despesas mensais. Eu sempre digo, né, Adriana e Vanessa, fraternidade é doação. Fraternidade é sensibilidade. Quando você tem fraternidade, você tem que ter resiliência de entender, né, a necessidade dos outros. Então, sem um grupo de pessoas que tem essa função, que tem essa visão, digamos assim. Você comentou então, do doutor Sandro ali, né? Eu estou na casa de apoio há 15 anos, né? Não tem tanto tempo assim. Tem já um bom tempo o PET scan, mas a gente nunca pagou um PET scan. Doutor Sandro sempre. Doutor Sandro é um médico muito competente, muito humanitário, uma pessoa então, que tem assim, um respeito. Então, assim, eu falo pra ele assim, eu não tenho nem o abraço, eu não tenho nem como agradecer, entendeu? Porque, mas certamente, assim, esse agradecimento vem de planos superiores. A gente sempre faz, que irá escolher o bem. Então, eu digo, às vezes, né, a Vá pode falar também que aqui em Blumenau é fácil fazer voluntariado, às vezes, a gente diz, porque assim, a comunidade está sempre pronta para abraçar, sabe? A gente percebe isso, tem várias instituições, tem várias pessoas, empresários, profissionais liberais que têm essa vocação para ajudar aqueles que se fazem o voluntariado, né? E isso que faz com que a gente tenha essa casa de apoio hoje e chegando aonde ela está chegando, e depois nós vamos falar sobre o projeto que eu tive a oportunidade de ver numa apresentação que foi feita na Somar, que daí lá partiu o convite, que eu achei fantástico. Vamos falar um pouquinho sobre os trapa médicos. Vamos falar de trapa médicos. O que é o trapa médico? O trapa médicos é um grupo de pessoas que durante o dia estão escondidos nas suas identidades secretas, né? Trabalhando nas suas mais diversas profissões, e à noite colocam o nariz de palhaço e vão para dentro dos hospitais. Esse é o grupo Trapa Médicos. É um grupo que foi fundado pela Adriana lá em 2006. Ela só queria ser palhaço de hospital, e é um grupo hoje que tem 60 voluntários. Puxa, bastante gente. Bastante voluntários não só de Blumenau,
que visitam as três instituições, né? E o objetivo dos trapamédicos não é de fazer graça. Apesar de ser palhaços de hospital, mas não é de fazer graça. É alegria. É, mas é de transformar o ambiente hospitalar. É algo mais leve. É mais leve. Às vezes não tem... A gente fala, né? O hospital, ele dá pra gente o que ele tem mais de sensível. E não é engraçado, às vezes, eu chegar na porta de um quarto alguém com tanta dor. Mas só o fato de eu bater na porta e desejar uma boa noite, uma piscadinha, um sorriso de canto de boca, e dizer assim, eu só passei aqui pra ver como você está. Nessa. Isso faz uma diferença grande. Faz uma diferença. Eu tenho certeza. Faz uma diferença. Ele surgiu, então, né, Adriana... Eu não queria ter uma ONG, eu só queria ser palhaço de hospital. Mas aí foi juntando... Tu trouxesse de onde essa vontade? É que eu tenho muita sorte de ter nascido numa família, né, principalmente a figura da minha avó materna, uhum, que teve com a gente nos trapas até ano passado, quando nos deixou, no voluntariado da saúde do Hospital Santa Isabel. Do qual hoje eu sou vice-presidente, lá com a Lúcia, do Buxac. E eu sempre, desde 10 anos de idade, eu estava dentro do hospital com elas. Ai, me vestindo de coelho da Páscoa, de Papai Noel, ajudando. E aí eu conheci os Doutores da Alegria. Eu tive a oportunidade de conhecer. E aí o tio Mauro trouxe para uma palestra aqui para o Hospital do Pulmão. Eu conheci o Wellington Nogueira. Não tinha nada a ver com a minha profissão, mas ele me convidou e eu, finais de semana, comecei a ir para São Paulo fazer formação. E falei para ele assim, olha, eu já tô lá dentro do hospital, só que eles são profissionais, certo, recebem. Eu falei, vou montar. E aí um amigo meu trouxe um amigo, que trouxe um amigo, que trouxe um amigo. E aí, no final, a gente realmente falou, agora vamos transformar numa empresa sem fins lucrativos, né? Eu sempre digo, quando a semente é boa, a terra é boa, a gente planta e a gente rega, a gente vai colher. Aí eu comecei no Santa Isabel, e aí depois o Santa Catarina chamou, daí o Santo Antônio chamou. E aí a Vanessa tá comigo, né, Vá? Pode falar aí 10 anos. E a gente começou a organizar de uma maneira, hoje é uma empresa, né? Empresa. Que bacana. Então, o propósito é esse, é trazer um ambiente mais leve, mais afetivo, né? Mais acolhedor, digamos assim, né? Isso. É no sentido que a gente não deve confundir piada, isso, né? Isso com mesmo. Com uma ação de alegria. De alegria, perfeito. Né? Então, o objetivo é encantar, cativar e transformar. Por onde a gente passar. Então, seja desde lá da portaria, né, quem está lá, a visita que está lá fora do hospital, recepção, por onde a gente vai passando, vai transformando aquele ambiente hospitalar. Acho que transformar é fundamental, A equipe da enfermagem. Então, isso, às vezes a gente passa. Não é só o paciente. Não é só o paciente. A gente fala uma massagem, né? Só aquela mãozinha nas costas. Um abraço, assim, um sorriso, um bom dia, uma boa noite. Já transforma. Fique bem. Né? E vocês atendem os hospitais, é lógico, né? Nossos hospitais. E tem mais alguma outras setores da sociedade que vocês visitam também? Tem. Quando nós visitávamos no hospital, todo mundo dizia assim, ai, meu cachorro, ai, que saudade do meu cachorro, ai, como eu queria visitar o meu cachorro, ai, como eu queria que ele estivesse aqui. E a gente passou, por que não? E daí a família aumentou, né? E a gente tem o Trapa Pet, que são bacana. Os cães terapeutas. E os cães terapeutas a gente visita duas casas das lares, né? Em Blumenau. O Recanto da Cerejeira, no Garcia, e o São Simeão. A gente visita com os cães terapeutas. O foco dos cães terapeutas é atividade assistida com animais. Que bacana. Então, joga bolinha, escova o cachorro, um pouco mais de autonomia. Você quer caminhar com o cão? Então, leva o cão para passear. Que bacana. Né? Não e sabia. A gente vai trabalhando com atividade assistida com os cães. Eu falo isso porque a terceira idade, a melhor idade, a gente sabe ao longo do tempo que hoje as pessoas têm uma capacidade e uma probabilidade de viver acima de 85 anos. Uhum. Né? E muitas vezes a sociedade ocidental, ela tem aquela visão do trabalho, da correria, do material. E esquece que um dia você vai chegar vivendo a um estágio da tua vida que vai precisar de auxílio, tu volta a ser criança, tu precisa de pessoas que te deem atenção. Então, essa questão e esse trabalho que vocês fazem com as casas asilares, eu acho fantástico, me deixa assim, extremamente feliz, porque eu sei o quanto um idoso necessita desses carinhos, que muitos deles, às vezes, são até... tem pouca atenção até da família, muitas vezes, né? Sim, o oriental, vocês sabem, né? O idoso é colocado num topo, né? O idoso tem um respeito muito grande da civilização oriental.
a ocidental mais capitalista, a gente sabe que vai perdendo a capacidade de trabalho. E se vocês que são jovens fazem isso, certamente essas pessoas de mais idade têm um conforto maior, né? E um dia todos... Sim. Seremos se velhos. Se Deus quiser. Isso, eu quero. Seremos, eu quero. Todos nós queremos viver mais de 100 anos, sim, né? Queremos, sim. Queremos sim. E como é que é feita a preparação? Como é que vocês recrutam? Como é que as pessoas que têm interesse podem entrar em contato com os trapamédicos? Hoje, né, como a Adriana comentou, os trapamédicos realmente é uma instituição do terceiro setor, com marketing financeiro, comercial, gestão de pessoas. Né? Hoje o processo de seleção ele é feito... Ele começa com uma ficha muito simples e que no último processo de seleção a gente teve 137 pessoas que se inscreveram. Bastante. Mas a ficha é tão simples que só voltaram devolvidas fichas 67. E uma das perguntas que tem na ficha é assim, qual foi a última vez que você transformou a vida de alguém? E as respostas vieram em branco. Então, é uma ficha. Então, você recebe uma ficha de seleção, coloca um pouco do seu dia a dia, da sua disponibilidade. Certo. A partir daí, passa por uma apresentação para conhecer um pouco mais da instituição. Tem um programa Café com Leite, que é para você se experimentar dentro do hospital, entender se faz sentido para você, se é isso mesmo. E a partir desse tempo de experiência, 3-6 meses, você se torna um trapa de excelência. Certo. Então, as pessoas podem se inscrever através das mídias sociais dos trapamédicos, pelo site dos trapamédicos também, certo, falando, eu quero ser um voluntário. É só entrar no site, colocar que quer ser um voluntário, que a gente vai entrar em contato. É, até porque tem que ter, não é vocação, mas tem que ter essa disponibilidade, né, de entender o que é o projeto, porque muitas vezes a pessoa acha bacana, acha bonito, e é um projeto bonito. Ah, não, eu quero ser um trapamédico. Mas será que ele tem essa vocação? Será que ele tem esse jeitinho para ser? Então, eu acho que essa questão que vocês fazem de um tempo para ver se a pessoa se adapta, eu acho isso é importante, porque é um trabalho, né, de extrema significação para quem está lá, para quem recebe vocês. E é uma preparação contínua, né, Vá? Assim, além dessa seleção, que vai sendo um funil, a gente vai, às vezes, sobra 20 ali dos 130, e para a gente está tudo tranquilo. Tá tudo certo. Se foram 20 bons, né? Só que também não para por aí. Eles são constantemente retreinados e treinados. Durante a pandemia inteira, a gente trabalhou online, mas trabalhou. Ah, mas por que eu tenho que trabalhar? Porque eu vou perder a minha mão como palhaço. Com eu tenho certeza. Que continuar a, né, transformar, encantar e cativar. Então, assim, a gente, né, vive num movimento constante com os voluntários. E, às vezes, quem é pego muito no oba-oba, não era bem isso que eu imaginava, entendeu? É verdade, não. Porque, na verdade, a gente... Eu sempre digo, nós somos eternos aprendizes. Sim. A gente sempre aprende sempre. Na profissão, na vida, nos relacionamentos. A gente está constantemente se renovando e transformando. A transformação que vocês fazem nos hospitais... A nossa vida tem que ser transformada a cada dia, para melhor. Isso mesmo. Não é verdade? Isso. E essa oportunidade de transformação eu sempre falo, sabe, Marco? Eu, a Adriana, de, vamos lá, 16, 17 anos atrás, que está completando ali de voluntariado, era muito diferente da Adriana de hoje. Graças a Deus. Vai amadurecendo. É, e o voluntariado vai te transformando. Tu transforma as pessoas lá, mas tu és transformado. Então, se as pessoas que passam com a gente, né? Porque nesse tempo já entrou, saiu, né? Se tu também não te transformou nesse tempo, talvez tu não conseguiu ainda sentir o que é a essência, né, do trabalho. Então, é muito bacana. Então, o trapamédico hoje tem a sua atividade onde iniciou nos hospitais e agora isso. Tem com os cãezinhos. Os cães terapeutas. Né? Meu pai era veterinário, então eu tenho uma relação muito forte com animais, com cachorrinhos, né, principalmente, né? Isso. Então eu acho que o animal ele traz uma coisa de muito afeto, né? Uhum. De muita segurança, de muita alegria. É, né? Impressionante, né? O semblante dos idosos no começo da visita e no final. Isso a gente sabe, né? Todas as pessoas que têm animalzinho de estimação ajudam no dia a dia. Tornam mais feliz o ambiente, sim. Não é verdade? É, isso mesmo. E agora, como a gente está passando muito... Sabe que quando o papo é bom, passa rápido, né? Agora eu vou voltar um pouquinho aqui para a Adriana, né? Porque eu sei do projeto que vocês têm, eu sei que vocês agora têm a Abada junto, né? A Abada, Trapamédicos e a Casa de Apoio, né? Vocês juntaram essas três entidades importantes da cidade na busca do sonho da casa própria, da sede. Eu sei que você já tem uma, mas sim, que vocês têm aquela intenção de ampliar, de ter um serviço, né, num ambiente maior, né? E eu queria fazer essa pergunta aí.
projeto, como começou, como está, como as pessoas podem se engajar e ajudar. O início foi um pontapé inicial da Casa de Apoio, né? A Casa de Apoio, ela tem a sede própria, a casa onde a gente está hoje, ela, né, é da própria, foi comprada para a instituição, só que ela no começo só atendia o câncer. Né? Agora, com essas outras patologias e com o número de crianças e famílias convivendo dentro da casa, as próprias instalações, né? Nesse tempo todo, a gente, né, ficou pequeno. E aí a gente foi atrás e buscar. Né? Conseguimos a concessão de um terreno da prefeitura e vamos começar a construir. E nessa luta aí árdua de conseguir, foi surgindo assim, os Trapamédicos, por exemplo, não tem sede própria hoje. A gente tem um endereço fiscal, que inclusive é num escritório, e nós usamos o nosso espaço coletivo para reuniões e treinamentos num parceiro que é a Fundação Fritz Miller. Certo. Mas para a gente seria muito legal ter um espaço nosso. Ter a sua casa, né? Ter a nossa casa. Isso. Então, por que não? Daí, né, eu, enquanto até presidente da Casa de Apoio, falei, gente, olha só, a estrutura da Casa de Apoio, a gente precisa disso. A gente precisa de um auditório, mas nosso auditório a gente vai usar, sei lá, uma vez por mês. Os Trapamédicos, para que cada um vai atrás de construir? Vamos otimizar custo para construção e para manter. E aí também veio para a gente o pessoal da Bada, que no momento está num espaço cedido lá na Casa do Leão, do Lions, e também falaram, gente, a gente precisava, a gente não tem condições, precisava muito de uma sede. Não tem problema. Então, assim, o prédio hoje, que está sendo erguido lá, né, que já está, na verdade, construído, falta finalizar, as instituições vão ocupar espaços totalmente separados. Então, você vai subir lá num andar... Cada um tem seu espaço, sua identidade. Porque é como se fosse um centro. É, um condomínio. Por isso que a gente deu o nome de casa, que é Centro de Amor à Saúde. Né? E a gente vai ter áreas comuns. Então, que vai ser auditório, lá um espaço de lazer para confraternizar ou até para, tipo, fazer, né, algum evento. A gente vai ter lá um espaço que a Casa de Apoio Comercial vai ter o seu bazar brechó, mas vai ter dois espaços para locação, para que a gente também consiga fundos para manter o prédio, né? Tem que construir a construção, mas depois tem a manutenção. Tem que manter. Então, assim, tudo isso depois vai gerar um condomínio, então aquela coisa toda, né? A limpeza, a segurança, as despesas vão ser divididas, né? Eu acho, também. Eu sempre acreditei muito no processo coletivo da vida, uhum, como um todo. Acho que a união faz a força. Sempre digo, eu carregar 5 quilos ou 10 quilos sozinho, eu vou cansar e vou... Não vou tão longe. Não vai tão longe. Se eu tiver com 3, 4, 5, 10, 8, 11, eu vou muito mais longe. A união, o conjunto faz com que você chegue mais longe. Né? Eu acho que isso foi uma grande... Eu comecei a pedir dinheiro, mas era, sim, engraçado, que as pessoas iam falar assim, tá, mas tá pedindo para onde? Para Casa de Apoio, para os Trapamédicos, ou lá para o voluntariado. Daí eu falava, tô pedindo para tal lugar. Daí depois ia em algum lugar e falava, tá pedindo para onde? Eu falei assim, pronto, agora eu tô pedindo para tudo, entendeu? Eu tô pedindo para uma coisa só, entendeu? A Bada faz, né, um trabalho importante no Blumenau, faz. Uma instituição antiga e atende também pessoas que as crianças, precisam. Né? E o que a gente vê, assim, ó, a gente teve de oportunidade de convívio dessas famílias bem pouco ainda, né? E o que eu vejo? Uma mãe, às vezes, ela acha que a patologia do filho dela tá ali sofrendo, é a pior coisa do mundo. Daqui a pouco ela conhece uma outra família que tá vivendo um problema totalmente diferente. Ela, sabe? Começa a olhar ao seu redor, e aí tu vê, poxa, eu tenho problema, mas tem outros também ao meu lado, ou tem outros piores. E às vezes até um profissional de saúde vai lá para fazer um trabalho, alguma coisa, por que não juntar isso tudo, entendeu? Eu acho que é voluntariado, quando há essa vontade coletiva de haver uma ajuda mútua, todo mundo ganha, não é verdade? Todo mundo ganha, e tenho certeza que isso vai dar certo. Então, essas instituições, elas se juntaram para fazer isso que tu acabaste de falar, né? Para dividir espaço, para dividir experiência, para dividir despesas, para dividir alegrias também, né? Também. Então, tudo isso eu acho fundamental. Mas aí vem a parte principal. Como a comunidade pode ajudar? É importante, quem está nos assistindo, de saber que o voluntariado depende de todos nós. Alguns vão para a linha de frente, vão lá se dedicar por vocação, por momento de vida, por ter a disponibilidade. E nós que não estamos lá, podemos ajudar e devemos ajudar, porque isso é um projeto para a comunidade, é um projeto coletivo, é um projeto que vai atender crianças, vai atender idosos através do Trapamédicos, vai atender hospitalizados, pessoas que estão
nos hospitais através dos trapamédicos também, né? Os idosos com essa nova versão do trapamédico com seus cachorrinhos. Enfim, então, quanta gente vai ser beneficiada e já está sendo beneficiada. Então, como é que a comunidade pode ajudar? De que forma? Aonde ela procura? Como ela faz? A gente, como chamou casa, a gente lançou aí nas redes sociais, arroba eu tô no, né, eu tô na casa, hashtag aí eu tô na casa, que é a junção das três instituições. No momento a gente está finalizando a parte do pré-moldado e agora a gente precisa fechar e terminar, né? Então quando as pessoas perguntam como é que pode ajudar a gente, é com dinheiro, né? Ah, mas com dinheiro quanto? Então a gente tem várias opções. A gente tem a opção da pessoa física que quer entrar aí nas nossas mídias e fazer um Pix de qualquer valor que quiser. Tudo ajuda, eu sempre digo, se todos ajudarem um pouco, isso, o montante vai ser grande. A gente tem a oportunidade das empresas que quiserem entrar em contato para comprarem cotas, né, que depois vão estar lá no nosso muro, né, na nossa parede. A gente tem a opção de empresas que trabalham com material de construção, por exemplo. Agora a gente tem uma reunião amanhã, inclusive, com o engenheiro para pegar um memorial descritivo da obra. Então, daqui a pouco, assim, olha, eu tenho aqui um negócio, eu posso fazer mais barato nesse determinado produto. Me ajuda. Isso aqui não estou usando, a minha construtora sobrou de uma obra. Para mudar para vocês. Exatamente. Quer dizer, tem várias, tem através da doação pessoal, qualquer valor. Empresa. Empresariais comprando cotas. Uhum. Empresariais de empresas que têm material de construção e tem lá situações em que eles podem fazer doação. Exatamente. Então, assim, o que basta é querer ajudar, entrar em contato com a gente. A gente tem todas as licenças, todas as plantas, todos os acompanhamentos, as prestações de conta. Então, assim, né, solicita uma visita. Você tem uma coisa mais importante do que tudo isso. Serviço prestado às pessoas. Ah, sim, também. Não é um serviço prestado, é o serviço bem prestado. Uhum. Quantas pessoas vocês já atenderam ao longo desses anos? A Estrapamédicos deu agora 53 mil pessoas. Você sabe o que é 53 mil pessoas que foram tocadas por algo de amor, de afeto, de alegria, né, de levantar o astral? Uhum. Quantas crianças na casa? Uhum. Né? Agora também com mielomeningocele, com paralisia cerebral. Sim. Então eu convoco a comunidade para a gente fazer uma grande ajuda a esse projeto que é importante, é fundamental. Se cada um der um pouquinho, não importa o quanto vai ser. Eu sempre digo, o presente que a gente recebe não é o valor, mas é a intenção. Cada um que tiver a intenção de dar, nem que seja R$10, 20, 30, 50, só a intenção vale bastante. Vale, né? Com certeza. Então nós vamos ter certeza que esse projeto vai dar certo, já está dando certo, mas eles precisam de ajuda, eles precisam que a gente também se mobilize, fale com a família, fale com amigos, quem tem empresas ou tem amigos empresários, enfim, vamos ajudar a Casa de Apoio a concluir a sua obra, né, para receber o trapamédico, a Casa de Apoio, a Abada. Bom, estamos chegando ao fim, né? Eu gostaria que agora, agradecendo mais uma vez a presença de vocês, que tanto a Adriana quanto a Vanessa deixasse sua mensagem final. Primeiro, agradecer mais uma vez, né, Mara? Eu acho que é só assim, né, que a gente consegue multiplicar, né? Provavelmente alguém que está escutando a gente aí, vai ver depois, nunca ouviu falar dessas causas, às vezes tem vontade de participar de um trabalho, ou vontade de ajudar, né? E não sabe como, né? Então, assim, a Casa de Apoio está aberta aqui, bem próximo aqui da rádio, na Rua La Paz, né? Está aberta, a gente fala, é a nossa casa, está sempre aberta para visitar, né? Os Trapas aí tem as redes sociais, as mídias sociais, né? E que vá, que curta, vá lá, nem que seja só uma curtida na página, que ajude a gente a engajar, né? Engajamento tanto, é importante. É, para continuar esse trabalho e para que a gente possa conseguir esse sonho, né? Que é o sonho, a gente brinca, é o sonho da casa própria, é o sonho da nossa casa. Vamos fazer a corrente do bem. É, e que para isso, o objetivo final é só melhorar cada vez mais nas instituições o atendimento. Para atender a pessoas exatamente. Que precisam. Eu tenho uma fala que eu sempre digo, né, para os meus voluntários, que é que nós somos anjos de uma asa só. E a gente só consegue voar se a gente estiver abraçado nos outros. Então, sozinho, eu nunca ia ser palhaço do hospital sozinha, eu não podia estar na casa sozinha, ninguém. Volta aquele que eu estava conversando com vocês. Juntos somos mais fortes. Exatamente. E juntos conseguimos alcançar nossos objetivos de uma forma mais rápida
e menos dolorida, né? Quem sabe daqui a um tempo a gente não faz um programa ao vivo lá da Sede Nova. Da Sede Nova. Olha só. É, mas isso é muito legal. Eu acredito muito na força do coletivo. Vanessa, obrigado também pela tua presença. Parabéns, estenda a todos os Trapamédicos por esse trabalho espetacular que vocês fazem há tanto tempo aqui na nossa cidade. Obrigada. Vou deixar um beijo lá na ponta daqueles narizes, né? Vermelho, que levam tanto a alegria dentro dos hospitais. E agradecer à comunidade que sempre nos abraça tão fortemente. E a gente fala, né, que gente boa junta gente boa. Então, esse é o momento de dizer para essa comunidade. Doutora Biscoito já teve por aqui. A doutora Biscoito já teve por aqui. Esse nariz era meu. Né? Eu deixei de presente aqui um nariz num outro podcast. Isso é um nariz meu. Um nariz da doutora Biscoito, aí, ó, né? Nariz, ó. Essa é a doutora Biscoito. É, esse aqui é o meu nariz da doutora Biscoito. Esse é o nariz da doutora Biscoito. Já deixei um nariz por aqui, já passei por aqui como doutora Biscoito. Bacana, E a gente sempre espera, né, grandes ações, a gente fala que a gente precisa começar com um pouquinho. Né? Então, com a arte do voluntariado é isso mesmo, assim. E são pequenas ações, são pequenos gestos, são pequenos olhares. E às vezes é um curtir, é uma ligação, é uma fala que vai transformando. Acho que esse é o grande propósito. Obrigada, tá? Obrigado a vocês pela presença e a vocês que acompanharam esse nosso bate-papo de saúde na PAN, que foi um dos mais alegres e felizes que eu fiz, né, nesse período todo. Concito a vocês, né? Fraternidade, doação ao próximo. Na verdade, quando a gente se doa ao próximo, nós também estamos, de alguma forma, doando a nós mesmos. Porque quem faz o bem, recebe o bem. Quem emana boas energias, recebe boas energias. O que nós mais precisamos no mundo é paz, amor, afetividade, companheirismo, compreensão, fraternidade. É isso que o voluntariado é. Então, obrigado a vocês que nos acompanharam. E até o próximo Papo de Saúde na PAN.